Com o tema Recuperação de Nascentes e Matas Ciliares, Sem Água, Sem Amazônia, Sem Cerrado, Sem Vida, foi realizado o Dia de Campo na comunidade rural de Seringueiras, que faz limite com um território indígena, que abastece importantes rios em Rondônia. O intuito foi levar à comunidade a importância de proteção das nascentes nas áreas rurais. A gente está recuperando a terceira nascente que está dentro do nosso projeto de agroecologia, né? A gente tinha três nascentes para ser recuperada e essa nascente é a terceira. É um dia de campo com parcerias. Parcerias essa especialmente com a Ecoporé. A Ecoporé que vem somando nessa luta de recuperação de nascentes no Vale do Guaporé. No município de Seringueiras não é diferente. Parceria que tem trazido resultados. Parceria também com a Secretaria Municipal de Meio Ambiente, porque a gente tem que caminhar junto com os órgãos municipais, estaduais e federais. A FUNAI esteve presente, a SEDAN esteve presente, a Câmara de Vereadores e a Prefeitura Municipal esteve presente nesse dia de campo, onde que toda a comunidade local pôde somar na luta pela recuperação de nascentes, mas também pelo debate de políticas públicas voltada para a área ambiental, especialmente para a área hídrica, a área essa que a gente precisa preservar, precisa cuidar, porque água é fonte de vida, né? E a vida a gente precisa ser preservada e preservada de qualidade. Então a gente agradece muito a Ecoporé, que tem sido essa parceira especial no fornecimento de mudas, porque a parte de fornecer mudas é dificultosa para a gente encontrar, e a Ecoporé tem dado esse suporte especial para nós da Pastoral da Terra, junto com as demais organizações que vem somando nesse trabalho aqui de recuperação de nascentes. Somos gratos e agradecemos também a população local, especialmente a população do município de Seringueiras. FUNAI também esteve aqui com a gente, por se tratar de uma propriedade que é bem limite com a terra indígena. Então foi muito legal a troca de experiências, toda a experiência que cada instituição, né, trouxe para os beneficiários do projeto. Então, hoje foi um dia muito proveitoso e esperamos que os próximos, né, outras temáticas vão ser abordadas, e esse de primeiro dia de campo foi muito proveitoso por isso, pela abordagem que foi feita, pelas parcerias que foram firmadas, pela aproximação que os beneficiários, os proprietários das propriedades rurais estiveram com esses órgãos que são tão importantes para a regularização, né, fundiária, documental, a regularização das suas propriedades. Recuperar a nascente Fonte Nova Esperança, assim batizada, partiu do interesse da família que mora no local, ao reconhecerem a importância da preservação da natureza, tanto para a preservação dos recursos naturais, como para a qualidade de vida e produção de quem vive da agricultura. Se você não preservar, né, ela vai acabar, e não acaba só nascente, o meio ambiente em si também acaba, vão morrer as árvores em volta, outras vidas vão se perder. Então é muito importante a gente ter essa consciência e realizar esse trabalho, né? Hoje nós estamos aqui na minha propriedade, tenho vários visitantes. Hoje a gente percebe que a gente pode fazer uma parceria em que a comunidade, a família agricultora que mora do lado da terra indígena, ela começa a buscar e perceber o quanto ela é importante também nesse processo de proteção da terra indígena. O Dia de Campo foi uma parceria entre a Comissão Pastoral da Terra, que promove ações de conscientização sobre a proteção das nascentes em Rondônia, com o projeto Terra e Mata, realizado pela Ecoporé com o apoio do Fundo Socioambiental Caixa, que disponibilizou 400 mudas entre nativas e frutíferas que foram plantadas no entorno das nascentes. Mudas gratuitamente, assistência técnica para os beneficiários, o apoio na parte de isolamento dessas áreas, que geralmente essas áreas têm muita competição com gramínea, o gado está próximo. São vários benefícios que os beneficiários estão recebendo aí gratuitamente. A parceria entre os projetos e os agricultores é um importante passo para a restauração e equilíbrio climático, que é uma realidade atual. Com projetos socioambientais e educação na base, podemos discutir propostas e soluções contra os desastres provocados pelas mudanças climáticas na sociedade e, sobretudo, na Amazônia.